estão desenvolvendo a síndrome de imunodeficiência adquirida muito mais rápido que o previsto. Recomendo ler a matéria, não vou ler para vocês aqui porque... O Facebook eliminou pela primeira vez uma live do presidente Jair Bolsonaro. A remoção foi realizada no domingo de um vídeo da última quinta-feira em que Bolsonaro compartilhava uma notícia falsa sobre a relação entre vacina contra a Covid e AIDS. Embora o Facebook já tenha removido o conteúdo do presidente relacionado com a Covid, é a primeira vez que elimina sua conexão semanal na rede social. Na live, Bolsonaro citou a existência de uma mensagem que diz que há relatórios oficiais do governo do Reino Unido que sugerem que as pessoas totalmente vacinadas estariam desenvolvendo AIDS muito mais rapidamente do que o previsto. Na ocasião, o próprio presidente previu alguma sanção do Facebook. Recomendo que leiam a notícia. Não vou ler aqui porque posso ter problemas com a minha live. A informação, compartilhada ao menos 390 vezes por usuários de redes sociais desde 20 de outubro, foi desmentida pelo governo britânico ao serviço de checagem de fatos da AFP. Nesta segunda-feira, não era possível acessar o vídeo da live nas contas do presidente no Facebook e Instagram, rede social do mesmo grupo. Em março, o Facebook retirou um vídeo no qual Bolsonaro, um crítico das medidas preventivas e das vacinas anti-Covid, incentivava as aglomerações em um momento em que o Brasil contava com 2.500 mortes diárias por coronavírus. Recomendo ler a matéria, não vou ler para vocês aqui porque